close till I get up. Time is barely on our side. Thank you.
Praticamente pronto, dei 3 mãos de verniz. Essa parte aqui, ó, não tem problema, porque aqui não vai aparecer. Então a gente tem que olhar assim em volta, ó. Tá vendo? Parece que até, na verdade, o verniz tá quase seco. Parece que tá até molhado, por quê? Foi 3 mãos de verniz. O acabamento é impecável. Impecável. Então eu joguei uns flocos brancos. Não é flocos metálicos, tá? É um flocos de tinta branca que eu joguei. É um esqueminha que dá pra fazer, pra fazer esse design aqui, ó. Então, a caixa tá inteira assim, só a lateral que é texturizadinha, né? Mas foi dado verniz, tinta, tudo bonitinho. Mas também tem um brilho da bexiga, que o reflexo aqui não tá pegando da luz. Mas tem um brilho bacana também. Mas a prioridade aqui é deixar lindo é as partes visíveis, né? Que é a parte da frente, parte do painel do infinito, aqui tudo tá tudo do mesmo estilo. É tudo o mesmo cheiro. Caixinha tá ficando bacana. Bacana acabamento. Parece assim, aqui pessoalmente, parece que tá plastificado. Por causa do excesso. Não é que deu excesso, deu várias camadas de verniz, né? Então por isso que parece que tá plastificada. Então pessoal, esse daí foi um vídeo um pouco curto. Eu queria mostrar esse processo pra vocês aí. Pra vocês verem que dá trabalho, entendeu? Parece ser rápido, mas eu tô nessa caixa aqui uns 3, 4 dias. Por quê? O que que eu faço? Eu faço um processo, espero secar, vou fazer outra coisa, eu faço um processo, volto. Então é um processo bem trabalhoso, muito trabalhoso mesmo. Por isso que às vezes a pessoa fala, tem gente que pergunta preto pra mim e nem fala obrigado. Eu recebo 50 mensagens por dia, a pessoa fala... A minha esposa falou o preço, por quê? A pessoa quer a caixa mais cara e quer que seja barato. Não tem como. Não tem como. Isso porque ainda devido à quantidade de pedido que eu tenho. Eu diminuí de pegar caixa, mas foi intencional minha. Intencional meu. Eu não tô pegando tantos projetos porque eu tô fazendo algum serviço variado, entendeu? Então, a caixa só é um pouco cara mesmo, devido à quantidade de material. Essa caixa que eu usei uma lata e meia de verniz, você fala, caramba, tio, como você conseguiu? Essa marca de verniz, ela não rende tanto, e madeira não é igual carro. Pra dar aquele brilho legal, você tem que dar várias mãos, entendeu? Então acaba encarecendo ela, e quanto mais tempo eu fico numa caixa, mais cara ela fica. Então por isso que a caixa é cara. Eu tenho caixa barata, mas esse modelo de caixa, pessoal, é de 700 a 1000 reais, entendeu? Vazia. Tem muita gente, mil reais é montada? Não, pessoal, a caixa é esse preço vazio, entendeu? Aí muita gente fala, Joe, é caro. É caro, mas tem gente que não acha, entendeu? Então, eu também não acho, devido à quantidade de trabalho que tem. A caixa, assim, são várias peças pintadas. Calcula pintar 4 paralamas de carro, quanto dá? Aqui tem um paralama, aqui tem 2, aqui tem 3, aqui tem 4. E mais um serviço de marcenaria, entendeu? Então esse é o recadinho que eu queria dar pra vocês. Igual eu falei, foi um vídeo rápido, queria só ter agradecer a vocês. Essa semana agora é o sorteio. Então é isso aí, muito obrigado. Fica com Deus, quem puder compartilhar aí, porque é muito difícil ficar gravando, entendeu? Porque é muito serviço que tem na loja, beleza? Obrigado, fica com Deus e até a próxima.